Olá, alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula do sétimo ano. Estamos aqui na unidade de número 4, já finalizando a nossa jornada. Né? Eu sou o professor Nobre e hoje nós iremos abordar um outro conteúdo nessa nossa aula. Acompanha comigo. Aula de número 67, objeto de conhecimento são os triângulos, construção, condição de existência e soma das medidas dos ângulos internos. O detalhamento. São as aplicações da geometria dos triângulos em estruturas arquitetônicas e em artes pra, é, plásticas, né? Na realidade amazônica, ok? Então nós iremos trabalhar né, os conceitos é, de triângulos relacionados a, ao nosso contexto diário, tá bom? Então vamos lá! Muito bem, então, triângulos, né? Nós já tivemos aulas referente a esse polígono, você já sabe, o triângulo ele é um polígono também, só que um polígono de três lados, né? E nós vimos que existem vários tipos de triângulos. Hoje nós iremos abordar é, as principais características né, desses polígonos, mas também nós iremos aplicar alguns exemplos práticos para a gente ver como que a gente pode utilizar... Esses conceitos de triângulos para resolver problemas do nosso dia a dia, por exemplo. Tá bom? Então vamos à nossa primeira cartela para a gente verificar algumas definições e daqui a pouco a gente vê alguns exemplos também. Tudo bem, a soma dos ângulos internos de um triângulo é sempre igual a 180 graus. Essa aqui foi uma informação que a gente trabalhou bastante, né? Eu repeti bastante essa informação para vocês aqui, porque, na verdade, ela é uma informação é, imprescindível para a realização de alguns exercícios, tá? E de alguns problemas também. Então, a gente vai trabalhar bastante esse conceito aqui, tá? Que o somatório de todos os ângulos, dos ângulos internos, né? De um triângulo sempre será igual a 180 graus. Para compreender esse conceito, lembre-se do seguinte: né, os ângulos é, alternos internos são congruentes. Professor, o que é congruente? Congruente é a mesma coisa que igual na matemática, tá? Então, quando você vê essa definição congruente, essa expressão, né, significa a mesma coisa que igual, ou seja, os ângulos alternos internos são iguais, tá? Mas veja, professor, o que é um ângulo alterno interno? Vamos relembrar aqui esse conceito. Olha só, eu tenho duas retas paralelas, tá? E aí eu vou traçar uma terceira reta aqui. Veja, quando eu traço essa terceira reta, eu tenho a formação de alguns ângulos, tá? Veja, o primeiro, os primeiros ângulos, né, que eu posso identificar, que eu consigo identificar, são esses aqui. Esse e esse outro, tudo bem? Tá? São os dois ângulos aí que são formados quando eu traço essa, essa reta vermelha, tá? Esses dois ângulos verdes que eu desenhei para vocês aí, eles são ângulos congruentes, ok? Significa que se esse ângulo vale, vamos supor, 45 graus, tá? O outro... Também irá valer 45 graus, tá? Já que, conforme a definição, os ângulos alternos internos são iguais, são congruentes, tá? Não esqueçam dessa informação que ela é importante. Outros ângulos que também são alternos internos, olha só, eu tenho esse ângulo aqui, deixa eu colocar de preto, eu tenho esse ângulo aqui, tá? E tenho esse outro ângulo, ok? Ambos são alternos-internos. Tá? Bom, veja aqui, se esse ângulo vale 45, esse outro ângulo preto, ele vai valer quanto? Para a gente descobrir, basta a gente subtrair 180 menos 45, tudo bem? Por quê? É, um o ângulo, um ângulo raso, ele também tem 180 graus, tá? Então imagina que eu tenho uma reta, ok? Uma reta perpendicular a essa outra reta aqui, que eu vou chamar de R, tá? Quando eu tenho esse ângulo aqui, que a gente pode entender como sendo uma meia-lua, tá? Essa meia-lua, ela tem 180 graus. Isso aqui é chamado de ângulo raso, ok? Ângulo raso. Então, no, é, voltando aqui para o nosso, nosso caso, né? 180 menos 45, isso aqui vai dar 35, né? 135, aliás, 135. Então significa que esse ângulozinho preto, ele vai valer 135 graus. Já que, quando eu somar 135 mais 45, vai dar e 180 graus porque vejam que bem aqui eu tenho um ângulo raso tudo bem então da mesma forma esse outro ângulo aqui também irá valer 135 graus tá então recapitulando veja só para a gente entender e ligar aqui essas ideias porque no, no nosso exercício de logo mais a gente vai precisar desses conceitos aí tá ângulo raso esse ângulo aqui tá toda vez que eu tiver uma meia lua, né? Ou seja, a metade de uma circunferência ou de um círculo, eu tenho 180 graus, OK? Veja que esse ângulo de 180 graus, ele é o mesmo ângulo daqui, ó, tá? Eu também tenho aqui um ângulo raso. Então, se eu falei para você que esse ângulo mede 45, o outro vai ser justamente a diferença, ou seja, 135 graus, tá? Porque quando eu somar 135 com mais 45, eu vou ter justamente os 180 graus referente a um ângulo raso, OK? Outra informação importante, os ângulos alternos internos, eles são sempre iguais, eles são congruentes. Então se um vale 45, o alterno dele também vai valer 45, tá? Se esse aqui vale 135, o outro que é alterno a ele também vai valer 135 e por aí em diante. Tudo bem? Tranquilo, vamos seguindo. Além disso, lembre-se também de que as semi-retas que definem o ângulo raso, né? O ângulo raso e esse ângulo raso ele mede 180 graus, formam uma reta. Isso significa que qualquer ângulo observado sobre uma reta terá essa medida. O que ele está falando para nós é justamente isso que nós acabamos de conversar, né? Eu tenho aqui uma reta r, tá? E aí, eu vou traçar uma outra reta, que pode ser perpendicular ou não, tá? Vamos colocar essa aqui, que não é perpendicular. Vejam que agora eu tenho esse ângulo aqui, tá? E tenho esse outro ângulo bem aqui. Quando você somar esses dois ângulos, o total tem que dar 180 graus, ok? Porque quando eu Juntar os dois valores, tá? eu vou ter os 180 graus. Bacana? Vamos seguindo. Olha aí, ó. vamos analisar os ângulos da imagem a seguir. Muito bem, então nós já sabemos né, que o somatório dos ângulos internos de um triângulo sempre tem que dar 180 graus. Tá? Então veja, vamos partir do princípio de que esse triângulo é um triângulo equilátero. Se ele é equilátero, todos os ângulos e todos os lados também são iguais. Tudo bem? Então, se aqui vale 60 graus, aqui também vai valer 60, tá? E aqui vai valer 60, ok? Quando eu somar os três ângulos, 60 mais 60 mais 60, tem que dar os 180 graus. Bacana? Bom, pensa comigo agora. Se bem aqui eu já tenho 60 graus nessa parte de dentro do triângulo, né? Significa que o restante do, dos 180 graus, já que nessa parte, nessa meia-lua aqui, tá? Eu tenho um ângulo raso e toda ela vale 180 graus, ok? Se eu já tenho 60 dentro do triângulo, né? Que é justamente essa partezinha aqui só significa que o restante está distribuído entre esse ângulo aqui e esse outro ângulo que eu vou chamar de Y, tá? Ou seja, 60, ou melhor, 180 menos 60, né? 180 menos 60, vai sobrar quanto? 120, né? 120 graus. Ou seja, eu posso dizer então que esse Y vale 60 graus, e esse outro X aqui vale 60 graus. Viram só? Porque quando eu somar 60 mais 60 mais 60, tem que dar os 180 graus. Tudo bem? Vamos ver um exemplo prático agora para a gente entender melhor. Vamos lá. Quanto é que vale o valor de X? Com base em tudo que nós já conversamos até aqui. Você já tem condições de responder quanto é que vale esse valor de X aí. De que forma? Vamos recorrer ao conceito, tá? O somatório de todos os ângulos internos tem que dar os 180 graus. Bacana? Agora preste atenção. Ó, eu tenho 50 aqui, tenho 60 ali. 50 mais 60 dá 110. Para 180, que é esse ângulo aqui, ó, né? Para 180, quanto é que está faltando? Olha só. 180 que é o total, né, o somatório menos é o, o 50 mais 60, né, que vai dar os 110. 180 menos 110 vai sobrar 70. É ou não é? Significa então que esse outro ângulo, esse terceiro ângulo aqui do meu triângulo, ele vale 70 graus. Tudo bem? Certo? Então vejam que a partir do conceito que nós já definimos que, somando os três ângulos, nós temos que ter 180 graus, eu consegui encontrar o terceiro ângulo dali, né? Tomando como base os valores que eu já tenho, 50 e o 60, que deu 110, né? E aí quando a gente subtrai com 180, a gente obtém o terceiro ângulo, é, que no caso ali é 70 graus. Mas veja que ele quer saber o valor do ângulo daqui de fora, ó, né? Se ele quer saber o valor do ângulo de fora, não tem problema, porque eu já sei também que o ângulo raso, ele mede 180 graus. O ângulo raso, ele sai daqui, ó, e vai até ali. Então, se eu já tenho 70 aqui dentro do triângulo, para 180 falta quanto? Fazer de cabeça, né? Faltam apenas 110. Ou seja, o valor de x, nesse caso aqui, é igual a 110 graus, ok? Porque quando eu somar de novo, quando eu somar os 110 mais os 70 daqui de dentro, eu vou obter justamente os 180 graus, que é quanto vale um ângulo raso, tá? Professor, então quer dizer que o somatório de todos os ângulos internos de um triângulo vale 180 graus e o um ângulo raso também vale 180 graus? Sim, exatamente, tá? São coisas diferentes. Mas em ambos os casos o valor do ângulo sempre vai valer 180. Bacana? Vamos seguindo. E aí eu trouxe para vocês aqui o, o cálculo, né? só para a gente conferir mesmo. Tá? Então veja, a gente soma os dois ângulos que eu já tenho dentro do triângulo, né? E aí eu encontro o terceiro ângulo, que eu vou chamar aqui de y. tá? Então o valor do terceiro ângulo dentro ali do triângulo. É esse aqui, ó, 70 graus, que era o valor que a gente não tinha, tá? Só que eu preciso encontrar o ângulo que está na parte de fora, né, do triângulo. Então eu vou pegar os 180, subtrair com o ângulo de dentro do triângulo e vai restar 110. OK? Vamos o próximo exemplo agora. Esse próximo exemplo eu quero que você preste bastante atenção, tá? Vamos agora usar os conceitos que nós já estudamos é, a respeito dos triângulos para a gente resolver esse probleminha aí. É, analise a figura a seguir, formada por triângulos. Por que, que ele diz triângulos? Porque aqui, gente, nós temos dois triângulos, tá? Nós temos um triângulo dentro do outro. Onde está, professor? Aqui está o primeiro triângulo. Olha só. Eu tenho um triângulo aqui. Tudo bem, e o outro triângulo é o que está na parte de fora. Eu vou colocar aqui de azul. Ó, então eu tenho um triângulo maior e um triângulo menor. Concordam comigo? É como se você pegasse duas folhinhas de papel e colocasse uma em cima da outra. Duas folhinhas, né? No formato de um triângulo, você coloca uma em cima da outra. Tá, então nós temos dois triângulos. Beleza. Vamos aqui. Cada um desses triângulos, eles têm uma medida. Que medidas são essas? Veja. Aqui nós temos os segmentos, ó. O segmento ED. É Quem é o segmento ED? É Quem é esse segmento aqui, ó? Quem é esse segmento ED? É o segmento ED é que ele está se referindo é daqui para cá, tá? O segmento é um segmento de reta, tá? Então daqui para cá ele está dizendo, tá? Que esse valor, né? No caso aqui não foi dado, né, Então a gente vai ter que determinar esse valor aqui, porque é um valor que a gente não conhece, tá? E quais foram os valores que ele deu? Ele deu o valor do segmento CD, por exemplo. Cadê o segmento CD? Daqui para cá, né? Então, o segmento CD, ou seja, Todo esse pedaço aqui do meu triângulo, ele vale 15. Vamos supor que seja centímetros, tá? Vamos deixar só o número mesmo. 15 unidades ali. Próximo segmento, segmento AD. Segmento AD é só esse pedacinho aqui, gente, ó, daqui para cá, tá? E ele vale quanto? Ele vale uma unidade. OK? O próximo segmento dado, segmento AB, Segmento AB, vou colocar de verde agora, tá? Segmento AB, é esse aqui. Quanto que ele vale? Oito unidades. Fazer esse oito melhorzinho, né? Oito unidades. Muito bem. Essas são as medidas é, desses triângulos que eu tenho aí. A gente vai fazer o seguinte agora. Nós vamos separar esses dois triângulos, ok? Então eu vou, eu vou escrever aqui. O triângulo maior, que eu vou colocar de verde. Aqui está o triângulo maior. Beleza? E o triângulo menor, vou colocar mais aqui. Muito bem. Vamos separar esses dois triângulos aí. Bom, qual é a medida desse triângulo maior? Qual é a medida do triângulo maior? Vamos lá? Veja, o triângulo maior, ele vale 15 mais esse outro pedacinho aqui, que é 1, concordam? Né? Porque 15 é a medida só do triângulo menor, mas como ele disse que o segmento AD vale uma unidade, então eu vou somar 15 mais 1, ou seja, esse lado aqui do triângulo maior, ele vale 16, ok? O outro lado aqui, ele deu que foi 8. Tá? Vamos ver agora quais são as medidas do triângulo menor, do triângulo azul. Então, o triângulo azul, esse lado vale 15, tá? Que é justamente esses 15 aqui, né? Que é o segmento CD, ó, segmento CD. Então ele vai daqui até aqui. Então o segmento CD ele vale 15. E o outro lado ele não deu. Como ele não deu, a gente vai chamar de x, tudo bem? A gente vai chamar de x. Beleza, separamos os triângulos, OK? Separamos os triângulos aí. Agora, muito bem, ele continua aqui, né? Ele diz: "Determine a medida do segmento ED." A medida do segmento é que ele está se referindo aí, gente. Deixa eu apagar aqui para não ficar muito carregado. O segmento é que ele está se referindo é essa medida aqui, ou seja, é o valor de x, tá? É esse valor de x que nós temos que encontrar, ou seja, esse x aqui, né? Ou seja, nós temos que descobrir quanto que vale esse lado aqui do triângulo, tá? Esse triângulo, o triângulo maior, o lado vale 8, o outro lado vale 16. O triângulozinho menor, aqui vale 15 e o outro tá faltando, ok? Bom, como é que a gente vai fazer isso, pessoal? Nós vamos utilizar os conceitos aí, ó, de semelhança de triângulo. Então vamos fazer uma, montar uma, uma proporção, ou seja, 8 está para x, então eu vou escrever dessa forma, ó. 8 está para X, assim como 16 está para 15, ok? Assim como 16 está para 15. Montei a minha proporção com base nos valores né, que foram dados, tá? Então eu vou usar esses valores que foram, os três valores que foram dados para encontrar o quarto valor. Então vamos lá. Como é a proporção, você já sabe como é que resolve uma proporção. né o produto dos meios pelos extremos. Então eu vou multiplicar 16 vezes x, que vai dar 16x. E vou multiplicar 8 vezes 15. Tudo bem? Então aqui vai dar 16x igual a 8 vezes 15. 8 vezes 15, 8 vezes 10 dá 80, né? 5 vezes 8, 40. Então 80 mais 40, 120. 120. Agora eu vou isolar o valor de x e vai ficar 120 sobre 16, tá? Dividindo 120 por 16, nós vamos obter o um número decimal igual a 7,5. Pronto. Esse é o valor de x, ou seja, o nosso x aqui ele vale 7. 5. Pronto, encontramos o outro lado que estava faltando. Que é justamente o segmento, né? O segmento ED que está sendo pedido. Segmento ED. Então, o segmento ED é igual a 7,5 centímetros. Tá? Bacana, né, pessoal? Apenas com os conceitos de triângulos a gente consegue resolver os exercícios. Vocês estão vendo, né? Olha esse próximo aqui. Esse próximo está tranquilo. Determine o valor de cada ângulo no triângulo a seguir. Ora, eu já sei que o somatório de todos os ângulos tem que dar 180 graus. Então, olha como é que eu vou montar o meu raciocínio aqui. Ó. O somatório dos ângulos internos é igual a 180 graus. Então, eu vou somar todos os ângulos que eu tenho e vou igualar a 180. Professor, mas eu não tenho o valor dos ângulos. Aqui eu tenho um X. É verdade, então a gente vai encontrar esse valor de X, tá? Encontrando o valor de X, basta eu multiplicar. Por exemplo, 2 vezes X, depois 3 vezes X, 4 vezes X, que eu encontro o valor de cada ângulo, tá bom? Então vamos aqui encontrar o valor de X. Eu tenho 2 mais 3, que vai dar 5, 5 mais 4 vai dar 9. E aí, vou repetir aqui o x, 9x, igual a 180 graus. x é igual a 180 dividido por 2, beleza? 180 dividido por 2 dá, é, você pode dividir é, é, 18 por 2, que dá 9, né? E aí acrescenta um zerinho aqui. Opa, peraí, tá errado, né? Dividido por 2, não, dividido por 9, né? 9 estava multiplicando, veio para cá dividindo. Então, o valor de x aqui, nesse caso, vai ser igual a 20, tá? 20 vezes 9 é igual a 180. Pronto. Então, o meu valor de x é igual a 20. Ora, pensa comigo. Se x vale 20, o que, é que eu vou fazer? Vou multiplicar 2 vezes 20, que é igual a 40. Então, esse ângulo aqui, ó, ele vale 40 graus. Bacana? Esse outro vai ser 3 vezes 20, que é igual a 60, né? 60 graus. Então esse outro ângulo aqui, ó, 60 graus. Beleza? Próximo. Próximo vai ser 4 vezes 20. 4 vezes 20 é igual a 80. 80 graus. 2 vezes 4, 8. 80 graus. Então aí estão os três ângulos. Agora observa o seguinte: Quando eu somo 60 mais 40, 100 mais 80, 180. Justamente os valores, né? É, o, o valor total que tem que ser sempre 180 graus. Tá certo? Então, mais uma questão que a gente resolve utilizando os conceitos aí de triângulo, tá bom? Bora para a próxima, pessoal, pra gente fechar a nossa aula. A próxima é uma situação-problema. É bacana essa situação-problema aqui. Veja. Nas segundas, quartas e sextas, Paulo faz o seguinte caminho. Então ele sai de casa, vai para a escola, da escola ele vai para o trabalho, né, para a fábrica, e depois ele volta para casa de novo, tá? Isso nas segundas quartas e sextas, bacana. Só que tá faltando o quê? Tá faltando terça e quinta, né? Então na terça e na quinta ele já faz um outro trajeto. Ele vai de casa para a escola, depois ele vai para a fábrica para o trabalho, aí ele volta para a escola novamente e depois que ele vai para casa. Perceberam? Tranquilo. Vamos ver como é que fica esse esquema, então. Olha só. Aí está, ó. Então ele sai de casa, vai para a escola e depois ele vai para o trabalho, para a fábrica, ok? Então esse trajeto, vamos logo ver aqui o trajeto de segunda-feira, tá? Então na segunda-feira, vamos voltar aqui, ó, segunda, quarta e sexta, né? Casa, escola, fábrica e depois casa de novo. Então ele sai de casa, vai para a escola, tá? Aqui ele já caminhou quantos quilômetros? 5,5, né? Podemos colocar até aqui. 5,5 km. Aí depois da escola, ele vai para a fábrica, tá? Da escola para a fábrica, ele caminhou mais 4,3 km quilômetros, né? Ó. De casa para a escola, de casa para a escola. Depois da escola ele vai para a fábrica e da fábrica ele vem para casa de novo, tá? Da fábrica ele vai para casa. Então, aqui está o trajeto. Andou mais 2,7 quilômetros. Pergunto a vocês, pessoal, quantos quilômetros ele andou só na segunda-feira? Vamos somar, né? 5,5, que foi de casa para a escola. Depois, 4,3, que foi da escola para a fábrica. E, por último, da fábrica para casa, que foi 2,7. Tá? Somando esses três valores aí. Nós vamos encontrar o, o, a distância que ele percorreu somente na segunda-feira, ok? Que foi de 12,5 quilômetros. Tudo bem? Então, na segunda-feira, ele percorreu, ele caminhou, né? 12,5 quilômetros. Agora, vamos voltar aqui no problema, porque ele diz o seguinte, ó é segunda, quarta e sexta, né? Isso significa que a gente precisa multiplicar aquele valor que nós encontramos por três, porque são três dias na semana que ele faz esse percurso, tá? Então eu vou pegar esses 12,5 e multiplicar por três, Tudo bem? Por quê? Porque 12,5 é o trajeto somente de um dia. Como ele faz o trajeto três dias na semana, então, a gente precisa multiplicar por 3. 3 vezes 12 vai dar 36. 36 mais 1,5 vai dar 37,5. 37,5. Ou seja, pessoal, na segunda, na quarta e na sexta, ele percorreu 37,5 km. Tá bom? Vamos voltar aqui novamente. Tá faltando agora terça e quinta, né? Então, na terça e quinta, o trajeto dele é casa, escola, fábrica, escola e casa. Então vamos voltar aqui. Casa, escola, fábrica. Deixa eu apagar aqui para a gente fazer outro trajeto. Para a gente não se confundir também. Casa, escola e fábrica, né? Ó, casa. Escola e fábrica. Vamos começar com esses aqui. Então, de casa para escola, 5,5. Da escola para fábrica, mais 4,3, né? Aí ele não vai para casa ainda, ele vai para escola novamente, ó. Ele volta para a escola de novo, depois que ele vai para casa. Então. Se ele não volta para casa, ele vai ter que fazer o caminho aqui de volta para a escola. Então ele vai caminhar mais 4,3 quilômetros, né? E depois que ele volta para casa, ou seja, mais 5,5 km, tá? Bom, pessoal, somando todo esse trajeto que ele que ele fez aí, né? Nas terças, quartas e, e quinta, né? Melhor na terça e na quinta Somente na terça ele vai percorrer 19,6, ,19 tá? Se eu somar todo esse trajeto, dá 19,6. Como são dois dias na semana, eu preciso multiplicar por dois esse valor de 19,6, tá? Eu vou chegar aqui em 39,2, 39 tá?

37,5 é o que ele percorre, segunda, quarta e sexta. Quando eu somo os dois valores, eu tenho um total dos cinco dias na semana: 76,7. Portanto, a letra A aqui é a distância que o Paulo percorreu. Ok, pessoal? Bom, aí estão as questões relacionadas a triângulo, tá? Espero que vocês tenham compreendido. A gente vai ficando por aqui com a nossa aula e a gente se encontra numa próxima oportunidade. Até lá!